gente, voltei aqui para contar sobre os 10 BBBs, aqueles produtinhos que são bons, baratos e bonitos, sabe? Que tipo, usa, vale a pena e eu indico e eu amo usar e compraria de novo. Então eu vou mostrar pra vocês quais são esses 10 produtinhos. Vou começar com um pincel que eu adoro. Na verdade, não tem um pincel específico. Esse é um dos que eu gosto bastante, mas todos os pincéis dessa linha branca aqui da Macrylan, ó, que é esse cabinho aqui. Não sei se vocês conseguem ver, ó. São ótimos. Esse daqui é um de esfumar menorzinho assim, ó. E, gente, as cerdas são bem molinhas. Eu adoro. Tipo, custa 3, 4 reais. Dependendo do pincel, chega a uns 15, mais ou menos, os de pele. Mas vale super a pena. Eu acho que pelo custo-benefício é um pincel bom. Então, vale a pena aí dar uma investida. Não são produtos assim. Eu vou mostrar alguns produtos que são um pouquinho mais caros, mas que vale a pena aí na hora de usar os produtos e tal, tá? Outro produtinho que eu tenho gostado muito são esses iluminadores aqui da Dailus, ó. Esse meu aqui é a cor 04. Ele é mais douradinho, assim. Eu não sei se vocês conseguem ver aí, ó. O 04, ele é assim, ó. Eu vou abrir e passar aqui no dedo, gente. Ele é um pó iluminador. Ele tem um brilho muito bonito, assim, pra quem gosta de tom mais douradinho, ó. Não sei se vocês conseguem ver o brilho dele, ó. Mas ele tem um tom muito bonito. Eu não me lembro o preço, mas é em torno, acho que de... Não é muito caro, não. É em torno de 20 e poucos reais. Eu vou pesquisar os preços, gente. E deixo tudo aqui no... Aqui embaixo, conforme eu vou falando dos produtos, tá? Só que são produtos que são mais baratos aí, fáceis de achar. E que vocês vão aproveitar muito. Outra coisa que eu adoro, esse daqui meu, gente, é da embalagem antiga. São os blushes da Vult. Esse é a cor 02. Eu gosto de todos, não tem uma cor específica. Todas as cores que eu tenho, eu gosto muito. E eles são um preço bem legal, assim, rende bastante. Então, fica a dica aí pra quem quiser blush de qualidade aí. Super bom. Eu tenho várias cores deles e uso até. Ah, de lápis de olho, gente. Eu tenho esse lápis de olho que uma época era vício aí da mulherada blogueira, que é o da Toque de Natureza, ó. Ele vem com a esponjinha aqui do lado. Eu adoro ele, acho que ele dura muito no olho e é um dos meus favoritos aí. Outro produtinho baratinho, eu separei dois produtos de pele, que são duas bases aí, que eu gosto bastante, aí eu vou explicar a diferença de uma e da outra. Essa base aqui da Ruby Rose é uma base mate. Tem resenha dela aqui no canal, eu vou deixar o link pra vocês. Eu gosto muito dela, ela tem uma cobertura média. Os pingentes, eu sou louca. Ela tem uma cobertura média, então eu acho ela ótima para usar no dia a dia. Então aí fica a dica para vocês, tem resenha aqui das cores que eu tenho e tal, mas eu acho que é uma base ótima e o precinho dela assim, vocês encontram ela de 5 até uns 15, R$ 18, eu já vi ela por aí, então eu acho que vale muito a pena. Outra base aí que eu acho que já para uma hora que você precisa sair para uma festa, você gosta de uma base mais para cobertura alta para usar à noite, eu acho que já não usaria ela tanto no dia a dia, lógico que pode usar, é a base da Tracta de alta cobertura. Ela custa em torno, acho que de 20, R$ 30 mais ou menos, mas é uma base de cobertura assim top, sabe? Tampa tudo. Tem link aqui também no canal de vídeo, vou deixar aqui para vocês, mas é uma base que vale muito a pena, mas aí. É, por isso que eu dei a dica de uma base baratinha pro dia e uma pra noite, tá? De corretivo, vou favoritar o corretivo Naked Skin da Ruby Rose também, gente, que ele custa quatro e pouquinho. Vale super a pena. Também tem vídeo aqui no canal. E é um produto que, assim, pra usar no dia a dia como um corretivo, eu acho que vale a pena. A cobertura dele é de leve a média, assim, depende. Você pode criar um pouquinho mais de camada, umas duas camadinhas dele já melhora. Mas é um produto baratinho que eu acho que vale muito a pena aí mesmo. O outro produtinho, ela, gente, custa em torno de 20 e pouco, é a Decolossal da Maybelline. Eu tô viciada nela, tipo, apaixonada. Essa minha não é aquela super filme que sai com água quente, essa é a minha normal. Mas eu quero testar aquela também. Essa daqui eu tô apaixonada, então é dica de um produtinho aí que todo mundo já ouviu falar disso, né? Outro produto que eu gosto muito são os batons da Ricoste Matte. Esse daqui é o Avelã, que é essa cor assim, eles vêm num pincel assim, ó. Gente,
Eles custam aqui em torno de 12, 14 reais, depende da cidade de vocês aí. Mas vale muito a pena, porque, tipo, eu amo todos os batons. Não, das cores que eu tenho, todas são ótimas. Não craquelam, pelo menos na minha boca. Me contem aí se vocês usaram e não ficou bom. Mas fica a dica aí. E por último, gente, uma paletinha super baratinha. Que é essa paletinha aqui que vocês já viram em vários tutoriais, que é da Belly Angel. Ela vem com... não sei quantas cores aqui, acho que... deixa eu ver. Vem com 28 cores neutras. Se não me engano, tem outra opção de cor, mas não é tão neutra. E, gente, eu acho que eu paguei 18 reais dela, alguma coisa assim. E eu já vi as meninas falando que na 25 de março você consegue pagar até mais barato. Então é uma paletinha, assim, que usa muito. A pigmentação dela eu gostei bastante, assim. Se quiser que dure mais realmente, é só você usar um fixador de sombra bom, que, tipo, faz tudo. E eu adorei essas cores, são cores que eu uso bastante, eu já usei bastante ela em tutoriais aqui no canal. E fica a dica pra vocês. Quem quiser, eu comprei essa daqui na Arco-Íris Cosmético. Mas vocês encontram aí em alguns lugares, eu já tô vendo mais sobre essa marca. Bom, meninas, essas foram os 10 BBB, assim, de maquiagem que eu uso, que eu acho que é baratinho, que vale a pena. Lógico que tem alguns produtos que é em torno de 30 reais, mas eu acho uma coisa boa, assim, um investimento de produto bom e não tão caro aí pra quem não quer gastar tanto. Então é isso, meninas, eu espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, dá um joinha, não deixe de se inscrever aqui no canal pra receber as novidades. E fiquem ligadinhas que sempre tem muito vídeo novo aqui no canal. Um beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo.